Jairo Jorge é o candidato pelo PDT, Partido Democrático Trabalhista. Ele nasceu em Canoas e se graduou em jornalismo pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Ingressou na carreira política aos 24 anos, quando se candidatou a prefeito de Canoas. Em 1989, se elegeu vereador e criou a Lei do Passe Livre para Idosos. Foi ministro interino da Educação no governo Lula. Em 2008, foi eleito prefeito de Canoas e foi reeleito em 2012. Segundo o candidato, o resumo da sua principal proposta é: promover a segunda revolução educacional e trabalhar para a retomada do crescimento do Rio Grande do Sul com liderança, responsabilidade e inovação.